Olá, galerinha do YouTube, como vocês estão? Eu estou bem, estou mais de boa. Pessoal, vou ensinar vocês como fazer slime sem precisar de cola e nem de ativador. Só mesmo com shampoo e sal, uma colher e um potinho para você fazer os ingredientes. E também só mesmo colocar na geladeira. Pessoal, você não vai gastar nada com Coca-Cola e água barricada, tá? Pessoal, e se você quiser aprender a fazer água barricada, vai lá no meu outro vídeo, um vídeo anterior desse. Essa mesmo, você sair daqui, pronto. Para lembrar, esse vídeo não vai precisar de água barricada não, tá pessoal? Nem de cola, um shampoo e sal, tá pessoal? Então por favor, você que você vai gostar desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, não custa nada também você se inscrever no canal, tá pessoal? Então por favor, se inscreva no canal, dando nesse gostei. Então bora agora pro vídeo. Primeiro ingrediente, o shampoo, tá? Você vai colocar o número do shampoo, será seu número de slime. Pera aí. Pronto, tá bom já. Olha que pessoal, coloquei já um pouquinho de shampoo, tá bom já, tá pessoal? Desculpa a papelona da queima, que a mãe daqui tá lavando roupa. Aqui pessoal, um pouquinho de shampoo, agora vamos colocar o sal. Aqui pessoal, olha aqui pessoal, o sal tem que ser bem pouquinho, por isso eu vou colocar aqui, tá pessoal, tem que ser bem pouquinho de sal. Pessoal, coloquei bem pouquinho de sal, um pouquinho mesmo, literalmente, teve bem pouquinho de sal. Bem pouquinho de sal pessoal. Caramba, aqui sal, tem que colocar pouco sal para o negócio para não virar líquido, pessoal. Deixa eu colocar só mesmo um pouquinho aqui e pronto. E pronto. Agora você vai pegar uma colherzinha, pode ser colher de plástico, colher normal, pode ser qualquer coisa, para ir misturando. Aqui pessoal, você pode ver que tá ficando, mano, bem grossinho. Você mexe por alguns segundinhos, minutos e pronto. Deixa eu mexer aqui por algum tempinho aqui. Pronto, tá bom já pessoal. Agora vamos colocar no freezer. Tá pessoal, agora vamos colocar no freezer. Pessoal, tem que ser destampado, pessoal. Tem que ser destampado, se for tampado vai demorar mais tempo e não pode nem funcionar, tem que ser destampado. Então bora agora colocar no freezer. Olha aqui pessoal, vamos agora colocar agora no freezer. Colocou e pronto. Tá aí no freezer já. Aí pessoal. E aí pessoal, aí você vai deixar no freezer por 5 minutinhos, até menos pessoal, depende do seu freezer, pessoal, seja no congelador, viu, por 10 minutinhos ou 5 minutinhos, pessoal. E sim, se você está gostando desse vídeo, tá fazendo passo a passo o que tá fazendo agora, tá vendo agora esse vídeo, por favor, se inscreve no canal, deixa seu like, tá pessoal, se você quiser mais vídeo de slime, tá pessoal, você se inscreve no canal, tá? Pessoal, e sim, se você fazer uma slime da lubrificada, não sei como fazer assim, aí tá, foca fazer uma lubrificada não, não dá pra fazer slime com a lubrificada, tá? Você fala assim, ó, também slime com a lubrificada, você vai no meu vídeo anterior e deixa o like lá e faz lá passo a passo, o pessoal também, viu? E sim, pessoal, vou ter que dar um corte no vídeo para poder dar essa inscrição. Vai ser bem rapidinho, não vai demorar nada, pessoal. Então, por favor, se inscreva no canal, deixe seu like, tá? E sim, pessoal. Aqui, pessoal, tirando já. Olha aqui, pessoal, virou uma slime
Virou mais slime clear, slime virou, pessoal. Olha aqui. Olha aqui, pessoal, ficou maravilhoso. Ficou muito bom. Olha aqui, pessoal, ficou muito bom, pessoal. Olha aqui. Tá muito massa, pessoal. Peguei esse mesmo um pouquinho só, tá muito bom. Sim, pessoal, tem que ser 5 minutos mesmo, pessoal, senão eu vou ficando pedra, pessoal, eu vou ficando, pessoal. Tem que ser por 5 minutos mesmo. Depende da sua geladeira. Tá muito massa, pessoal. Tá muito bom mesmo. Pessoal, por favor, se você gostou do vídeo, se inscreva no canal, deixe seu like. E também diga pra mim que você consegue fazer essa slime. Então, falou, tchau, fui.